their mom. Somos de Costa Rica y corremos para el equipo Escuela de Javan Springs. I'm Natalie Schneider, I'm from Switzerland. I've never been in this part of Brazil before and I'm super excited to see the scenery and the landscape and enjoy the race also a little bit and not only focus on the suffering. I like it and especially Brazil, we have never been in Brazil and everybody's talking about Brazil. It was wonderful. I can't think of anything to sum it up besides it was great. Hello. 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 How are you? How are you? Dennis. Okay. Yes, everything fine. Yes. Okay. No. For what? You're not cycling. Brazil with Olympic Games next year in Rio de Janeiro. It's a special feeling to be in Brazil. Mountain biking. It's a nice area for mountain biking, and you see more and more riders coming to this race to Brazil ride every year. Especially the terrain here, it's very rough, but it's a nice climate. It's most of the time it's dry. It cools down pretty well in the evening, so good for sleeping. And during the day, it can be very hot, but most of the time it's sunny. It's nice for riding. And there are good trails around here between Mucuxê and Rio de Conchas, the two start-finish places. And Mario designs a good course each year. Sou português, vivo no Brasil aproximadamente há 20 anos. A minha vida foi feita através do esporte, sempre envolvido com os esportes. Fui dos primeiros portugueses e brasileiros a participar de ultramaratonas no mundo. Foi uma coisa que me fascinou. E sempre que eu viajava pelo mundo inteiro, todo mundo me perguntava: tem uma prova no Brasil? Tem uma prova no Brasil? E eu pensava: como é que eu ia dizer para uma pessoa vir numa prova de 4 horas, viajar para um lugar longe, para pedalar 4 horas? Isso ficava me integrando e eu sempre achava que tinha bons locais. Um dia eu conheci a Chapada Diamantina, 10 anos atrás, né? Essa é a 6ª edição da Brasil High 2015. E quando eu conheci a Chapada Diamantina, eu disse: um dia eu fizer uma prova de mountain bike, vai ser na Chapada Diamantina, porque realmente tem umas coisas que são básicas para a prática do mountain bike. Quando o Brasil foi eleito para sediar os Jogos Olímpicos, eu falei: acho que agora é a hora do Brasil ter uma prova que realmente possa abraçar essa, dê essa alavanca para os atletas brasileiros para entrar nos Jogos Olímpicos. Dito e feito, o que era um sonho se tornou uma realidade e hoje a gente está aí há 6 meses dos Jogos Olímpicos, é a prova classificatória para os Jogos Olímpicos e é daqui que a gente, daqui a 7 dias, a gente vai saber quem vai ser a esfera que vão representar o Brasil nos Jogos Olímpicos de mountain bike. Acima da expectativa de corrida, largar na Brasil Ride é sempre um desafio pessoal, né? Passar o dia a dia, passar o desafio que só essa região consegue oferecer, já é uma coisa que todos os atletas, desde quem vai brigar pela vitória no geral até os amadores, todo mundo tem que passar por isso. Então, esse sempre é um dos meus desafios dentro da competição. Hoje a gente tem um atleta, um campeão mundial, olímpico, bronze, ouro olímpico, a lenda do mountain bike, correndo com um atleta brasileiro. Isso era um legado que a gente queria deixar, essa osmose da experiência europeia com a brasileira, a gente conseguiu fazer isso. Estamos classificando aqui para os Jogos Olímpicos. Temos uma prova limpa, ou seja, uma prova com teste anti-doping. São 8 testes por dia, vezes 7 dias. É a maior encenação de doping que o Brasil já teve no ciclismo. Então acho que a gente está conseguindo realizar esses passos que a gente queria chegar. Last year we took the overall the last day. It was pretty special because we had a really strong competition last year and a lot of things happened in the race. Some team dropped out, they have mechanicals, others were sick. But halfway the week we believed we could win it and then we rode for it every day and in the end it worked out. It was really close, but it's really nice. Like I said, a lot of things can happen in this race. You have to be strong, first of all, but you have to survive everything and not make big mistakes, not go too fast in the start or have big crashes. So, and there are always strong teams here, so we'll see what happens.
Eles estão chegando, vão aqui, pegam o termo de responsabilidade e logo em seguida eles entram aqui na fila para poder pegar o kit deles. Fizemos uma boa preparação esses últimos 2 meses aí, né? Eu até saí do trabalho para poder me preparar, porque não é minha especialidade mountain bike, minha especialidade é speed, tá? Mas era um grande sonho aí que eu tinha de vir para uma prova desse gabarito, tá? E tive essa oportunidade e estou aqui. Estou com a Roberta aí também, campeão. Aí. Mais um ano no ride, trazendo meu parceiro aí, que é o primeiro ano. E vamos lá, como diz o próprio Mário Roma, mais uma etapa na nossa vida. Isso aí. Segunda vez no Brasil Ride, na primeira vez perdi os dentes, agora vou perder o juízo. Pra buscar a camisa de finish. Eu sou aqui na Quinta Chapada, moro no povoado do Vale do Capão. Olha, uma volta bem, bem dura, onde exige muito preparo do atleta. E um sofrimento ali constante, dias após dias. E ao mesmo tempo muita técnica, muita habilidade, ter que saber dosar as forças até as últimas etapas ali para conseguir uma boa colocação. Muita ansiedade, né? A gente treina o ano todo, chega aqui é uma coroação, né? De um tempo de treinamento muito grande, assim. Então esse ambiente contagia a gente demais. Né? Eu corri 2011, 2012 e estou vindo agora esse 2015, né? Show de bola, como sempre. Em bem lugar melhor. Nós temos acumulado ao longo de 7 dias, são 600 quilômetros percorridos, 13 mil metros de ascensão, 500 atletas que participam do Brasil Ride, mais 650 da maratona. Um público estimado que vem para a Chapada Diamantina para assistir de entre 4 a 6 mil pessoas que acompanham esses atletas e assistem cada um dos dias de prova. A estrutura que nós temos é uma estrutura grande, a gente diria uma estrutura quase que de guerra, porque envolve só entre pessoas que estão trabalhando, staffs, voluntários, profissionais, uma equipe de quase 300 pessoas para fornecer toda essa estrutura da prova. Refeições, nós servimos 16 mil refeições ao longo de todo o evento. São feitas as montagens e desmontagens de 1000 barracas ao longo da etapa também. A frota de veículos que nós estamos acompanhando, entre motos, veículos 4x4, caminhões, ambulâncias, são de 42 veículos. Consumo de água, ele está na ordem de 14 mil litros de água mineral. Uma característica da prova desse ano é que nós teremos controle antidoping. Então, além de água fornecida de poços artesianos que são tratados, nós também estamos fornecendo para os atletas água mineral em garrafinha. 6 mil quilos de frutas distribuídas ao longo das trilhas nas provas. E tudo isso acontecendo em 7 dias. Então, é um trabalho muito intenso, uma preparação, um planejamento que acontece por vários meses para que tudo aconteça durante esses 7 dias.